provando comidas de rua na Malásia. Aliás, eu tô nessa de comidas de rua, tá? Eu quero fazer um tour na Liberdade. Hoje nós estamos... Foi leal o canal, tá? De rua da Malásia. Hoje nós estamos em um dos países mais peculiares que a gente já... Que da hora, né, velho? Tem muita coisa diferente sobre a Malásia. E uma delas é a comida de rua e o quão multicultural esse país é, principalmente na hora de comer. Então, nesse vídeo, a gente vai mostrar pra vocês várias comidas de rua aqui da Malásia. E eu tenho certeza que você vai se impressionar com essas comidinhas. E aqui a gente já tá no nosso primeiro. Nossa, velho, eu tô com fome. Ai, que delícia. Bom, a gente já fez o nosso pedido e atrás de mim o meu amigo já está preparando ali, ó, com as suas mãos a massinha que a gente vai comer. A gente pediu duas coisas diferentes. Nossa, tô salivando já só de ver a massinha. É a Lá Produção, essa comida de ruim. Essa também. Nessa você vai se divertir. Ele já está preparando de uma forma bem diferente e eu quero mostrar pra vocês porque, meu amigo, eu tenho certeza... Olha só como ele faz, pessoal. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Isso aqui é tipo... Nossa, que da hora. Olha lá, ele vai colocar o pão, ele cola ali, ó. Nossa, que da hora! Só que o que está dentro desse forno bem diferente, meu amigo, você vai se impressionar. E aqui nós estamos com a nossa primeira comida de rua. E olha só esse pãozinho, o nome dele é Nan. Mano! Ele acompanha comidas, mas esse é diferente, porque esse não precisa de acompanhar nada. Porque esse pão, meu amigo, olha só. Ele é recheadinho? Esse pão aqui, porque olha esse, como que ele vem, produção. Olha como que ele vem, produção. Nossa, a pressão até baixou, velho. Eu tô com muita fome, mano. Eu tô com muita fome. Eu tô com muita fome. Eu não almocei, eu não tomei café da manhã. E eu coloquei isso aqui, cara. Eu sou maluco. Olha isso, meu olha Deus isso. Do céu. Esse aqui, ó. Meu Deus. Esse é o naan que eu estava buscando. Esse lugar é conhecido por ter o melhor naan da cidade, segundo eles. Não sei se é mas a gente pesquisou em vários lugares diferentes e, de fato, esse daqui é um dos melhores naans da cidade. Já apareceu em vídeos, em filmes, em várias coisas. É, beleza, arrumei essa saturação, vambora. Nossa, até salivei, mano. Recheado por dentro. Você acha que era só aquela parte, produção? Olha isso aqui, ó. Isso aqui tudo é queijo. Ai, que delícia. É isso. Quando eu tô falando de comida de rua, é isso que eu quero, gente. Nossa, imagina o cheirinho. Esse aqui é indiano, produção. A gente não poderia estar usando a mão esquerda pra comer, como eu falei no vídeo passado pra vocês. A gente tá usando só a mão direita. Olha isso aqui, produção. Eu não fazia ideia disso. Esse pão tem queijo. Valeu, Jezinha, é nóis. Saboroso e é temperado com alho. Com certeza, essa primeira comida de rua. A nota 10. Mas como não sou só eu que dou nota nesse canal, a produção, você vai dar a sua nota também, não se preocupa. Nossa, olha isso. Deus. Senhor. Visualmente falando, já é nota 10. Já encheu meus olhos. Nossa, ela parece uma massinha... Fala pra gente. Parece uma massinha de pizza. Primeira impressão. 10, 10, 10. 10, 10, 10? 10, 10, 10. Então espera até a segunda que eu vou trazer o prato da segunda agora. Voilá, produção. Temos já que aqui é um lugar conhecido de naan. Nossa. A parte do vídeo vai Nossa, é doce. Mas esse é diferente e a gente não vai enrolar, produção. Eu vou pegar ele. É doce, é doce, é doce. É chocolate. Tinhas, ó. É doce, é doce. Eu de menos, produção. Quem se preocupa com semente é passarinho, minha filha. Olha isso aqui, ó. Fernando, quem se preocupa com isso aqui, ó. Que isso? É queijo. Pera aí, não, é um franguinho, é franguinho. Ele tá chamando minha atenção. Eu vou despedaçar ele. É um franguinho. Não me fala que é feijão, não. É feijão, produção. Não, feijão, feijão doce. Olha isso aqui, olha isso aqui. Você tá vendo isso aqui, produção? Feijão doce? Agora eu tô muito confuso. Feijão doce com queijo. Não, não é feijão. Eu tô salivando. Não, meu filho, eu como lá feijão com queijo, eu como é Nutella. Ah, tá, é Nutella, pô. Nossa, que delícia. Isso aqui é o sonho
sonho de comida de uma pessoa vegetariana que ama doce e que ama queijo. É muito queijo. E como a produção já tomou o prato de mim, eu vou deixar ela comer isso aqui tudo pra gente partir pra nossa próxima comida de rua. Mas essa é nota 10, produção. Qual que é a sua nota? Dá mais uma mordida aqui, ó. Enfim, um pedaço desse tamanho na boca, produção. Vai demorar 6 dias pra mastigar. Aquele era 10, 10, 10. Esse é 1000, 1000, 1000. Eu peguei o prato e ela nem viu. E agora chega o momento da gente ir pra nossa... Que susto, eu pensei mesmo que era feijão, pô, doce. Que seria uma delícia também, tá? Malaios nessa comidinha aqui. E agora vamos para a próxima. Pra onde eu vou? Não sei, eu tô perdido. Agora a gente chegou no nosso segundo lugar de comida de rua. E eu acho que... Olha os bootsão! Olha os Jordan! Olha os Jordan! Hã? Que isso aqui? Que isso, velho? Olha aí. Produção, aqui tem de tudo. Comida de rua, tênis falso. Malásia, qual foi? Encontrar nesse lugar, segundo um local. Arnaldo. Eu peguei uma motinha aqui pra gente sair andando por aí. E o cara da motinha falou que confraterniza os Mikes. E a gente vai ver agora o que a gente encontra mais de comida de rua. Com certeza absoluta, esse vai ser um lugar maravilhoso pra achar de tudo aqui. Quando eu falei que você acha de tudo, meu amigo, eu estava falando a verdade. Você acha de tudo. O cara quer fazer uma tatu em mim aqui no meio desse loucura aqui, maluco. Você tá doido? Tatu aqui. Olha, ali, de novo, olha os mics ali. Amei esse aspecto, essa estética asiática. As Louis Vuitton. China, né? Ali as Louis Vuitton na esquerda. As Rafael Lorien ali na direita. Ó as pala. Tem umas pala. Porra, você é louco, eu voltava daí. Enfim. Ornado, filho. Menos comida, mas basta andar um pouquinho mais que você já encontra comidinhas maravilhosas. E é isso que eu estou aqui pra buscar hoje. Passou a camiseta do Chicago Bolos ali também. Entrar comidas. Olha só, ele tá fazendo meio que uma noz aqui. Meio que assando ela, porque ali tem fogo, né? Tá torrando, que tá, legal. Tá torrando com pedra. Você viu isso? Nossa. Frutas, mas a gente quer ver coisas diferentes. E aqui na frente eu já estou vendo uma barraquinha que tá falando que ela é o número 1. Será que ela é o número 1? Olha as doce cabana ali. Olha só. Mas que dá dando uma fome isso aqui, tá, hein? Oh, hello. Yeah, can I try one? What do you recommend? Pick the mixed one. The mixed one? Yeah. This one is orange, mango. Que delícia. It's a mochi? Yeah, mochi. I wanna... Okay, I wanna try it. Okay. Is the peanut enough for you? Yeah, is it okay? How much is it? Olha, tá preparando aqui. 5 conto. Pode ir, moça. Muito fofa. Ela tá colocando aqui. What is this? Mochi. And this one? Oh, this is orange flavor. Orange and laranja. Mango, black currant. Manga. Little cenoura. Peanut. Oh, e amendoim. Oh. Oh. Nice. Good. Eu sou meio fresco com amendoim, sabia? Thank you. He's cutting it. Ó, deixa eu mostrar aqui como que ele faz aqui agora, um montezinho. Ele vem aqui, faz um monte que é feito de arroz e ele vai cortando ali na hora. Olha só que maravilha isso aqui. Brasil! Thank you. Já vou ver. Thank you. Thank you so much. Thank you. Chegou a hora de pagar e custa R$5 malaios. A nota é muito bonita, inclusive. Ah, nossa, a conversão deles é quase direta. Thank nossa, sim, que doideira. Thank you very much. Esse daqui, produção, parece que tem açúcar e amendoim isso aqui. Eu tô vendo uns cristais. Vem mais pertinho aqui, produção. Bem pertinho aqui, ó, pra mostrar. Vocês conseguem ver? Tem uns cristalzinhos. Olha... Eu quero mostrar como é que é a massinha. Tá vendo como é que é uma massinha bem gelatinosa? Se vocês comeram mochi, vocês sabem como é que é. Mas esse não é aquele mochinho que tem... sorvete, né? Exato, produção. Esse mochi aqui, ele tem açúcar e paçoca moída. Deve ser bom, é bom? Tem gosto de paçoquinha. Eu vou experimentar outro aqui. Pô, mas eu não sei, eu nunca comi. Tem gosto, vocês já comeram? Tem um sabor, tá? Vamos ver como é que é esse aqui. Parou, Delogion, parou sim, mano. Produção, esse segundo é mais docinho. Será que é o de manga? Ah, tem de manga? Ela falou que tinha, pô. Manga, cenoura. Sabor que eu já não lembro mais. Olha só, produção, vou pôr na sua boquinha esse da nota. Vem cá, vamos lá. Aí eu quero experimentar esse aqui, que eu acho que esse é de manga. Nossa, é muito bom, não é? Esse amendoinzinho tá bem parecido com a nossa paçoca, né? Só que bem esfarelada. O de manga é o campeão. É? Nossa, esse aqui é o de manga, eu acho, ó. Manguinha com amendoim? Nossa, é muito bom, produção. Vou até abrir aqui. Esse é o de manga, não é? Olha aqui, vem cá. Maravilhoso isso aqui, meu zon. Muito bom. Eu vou até falar pra ela, que é uma delícia. R$5 malaio. Essa é a nossa comida de rua. Agora vamos pra próxima. R$1 brasileiro cada ringgit malaio.
E aqui a gente nem precisa de andar muito para achar mais barracas. Essa daqui tem um aspecto mais chinês, mas como eu falei para vocês, isso aqui é um país multicultural, onde vai ter muita comida chinesa, muita comida indiana. E aqui a gente tá vendo comida. Nossa. Provavelmente não é halal, hein? Porque isso aqui tem cara de fatia carne de porco. Acho que é frango. Frango. Tem outra carne que a gente não sabe o que é. E porco. As meninas estão pegando carne de porco. Parece uma carne meio seca. Nossa! Essa daqui vai ser o que eu vou experimentar na próxima, hein? Essa daqui vai ser a escolhida da agora. O senhor. How are you? Tired. What is this? Pork. Pork is good. Eu já me deu pra experimentar aqui. Eu só cheguei e já me deu. This is dry pork. Very good. Nossa, delícia. Nossa. É bom. Tá maluco. Peraí, tô com muita fome. É porco mesmo. Tá me dando mais. Ele vai me cobrar daqui a pouco. This is what? Aquele era porco moído. E esse aqui é o porco fatiado. É doce. É adocicado, professor. Não sei por que é adocicado. É bem adocicado isso aqui. Olha isso aqui. Mas é uma carne seca. Eu acho que o americano ia amar isso aqui. Eu acho que deve caramelizar. Nossa. Seca, vende até no supermercado. Olha. Fosse um salgadinho. Eu acho que pressão até baixando. Também. Bem gostoso. Os dois são gostosos. Can I try this one? Can I try? Eu só vou experimentar. Eu vou pagar ele alguma coisa aqui, mas eu não vou comprar não. This is chicken, right? Yeah. Chicken. Ó, esse aqui é yeah. Igualzinho. Igualzinho o porco, mas é chicken. Ele tá dando pra todo mundo experimentar. Ele só vai gritando, e é bom que ele não chama. Ele só dá um grito, aí a pessoa chama a atenção e enfia um negócio pra pessoa. Muito fofo. Muito bom, produção. Acho que vai dar pra ir pra uma próxima comida de rua. Sir, how much I owe you? How much? No, I'm good, I'm good. So, how much you... No, no, let me... Cash only. Hey, cash only. Cash only? Cash only. Ah, não, não. Ele não quer aceitar, que bonitinha. Oh, please, please. Não, that's for you. You're tired. Why? Então compra, cacete. Ele não tá deixando. Eu falei pra ele que ele tava cansado, coitado. Bom, experimentei. Tentei pagar seis reais pra ele. Ele não aceitou R$6, produção. Ah, pô. Eu confesso. Um fofo. E vem cá que tem mais coisas aqui. Ah, pô. Tinha que ter comprado uma porçãozinha, cara. Ele queria vender uma porçãozinha do bagulho. É, pô. Ele queria só fazer o marketing. Tá ligado? Não, no money. Vamos aqui experimentar um caldo de cana, raizão? Ah, isso é o que eu quero. Isso aqui é o seu. Esse aí já tá tipo assim, ó, meu irmão. Aqui você vai pagar. Can I have a... Yeah, sugar cane, please. No ice. No ice. Large, tudo aqui é large. Aqui ó, já vamos sacar dos 5 reais malásio que eu ia pagar pra ele, já que tá muito quente aqui, já que a Malásia é um país muito tropical e aqui é extremamente quente. Nesse momento tá fazendo cerca de 32. Como é dizer? 5. Rapidão, ó. Thank you. Olha só, produção, temos aqui um caldinho de cana agora pra dar uma recuperada no açúcar. Pouca coisa, pô. Pouco açúcar, graças a Deus. Esse caldo de cana, ele tem menos cana. Tem mais caldo. Você não lembra, Bruno? Vocês misturaram com água, porque às vezes pra... Dá uma aguadinha, pra render. Com água. Acho que você ganhou a saca dos caras, hein? Ah, mas caldo de cana não tem como. É uma delícia, independente. Agora é o seguinte, deixa eu falar... Ó, tem uns negócios ali atrás legal também. Até o momento, nesse caos malaio, a gente gastou 15 reais por pãozinho. Não, isso aí é o campeão do dia, tá? Gastamos 5 reais no mote, gastamos também 5 reais no caldo de cana e comemos carne seca de graça. Completamente gratuito, porque o cara era muito simpático. Eu quero frisar que o povo daqui é extremamente simpático, meu amigo. Muito simpático mesmo. E eu quero já te dar uma dica também, porque esse dinheiro, basicamente, você não precisa gastar ele. Porque se você usar a conta bancária que eu uso, que é a Nomad, você consegue... Aí já mandou aquele, pô, aquela publi, né? Tem que ter, pô. Uma conta global que você tem que ter. Até $20 de cashback. Tá gostoso, hein, mano? Pô, falar pra vocês que... Ô, viagem gastronômica, assim, é um bagulho muito da hora, né? Seus documentos do Brasil. E se você tá com medo de... Eu tô com saudade de fazer umas tripezinhas diferentes. Saudade de viajar, velho. Nossa senhora. Inclusive, na Malásia não paga pra sacar, tá bom? Então não tem nem taxa. Eu falei pra vocês, né? Esse mês eu vou... Sacar $20 da 4. Ah, é o fim do vídeo, pô. Tava deixando rolar. Muita coisa. Ou comprar um tênis aqui, uma mala, uma... Um tênis! Da Louis Vuitton, da Gucci. Bom, agora se você quiser ver um vídeo exclusivo desse mercadão de rua, é só você deixar nos comentários. Da hora, né, mano? No próximo vídeo. Te amo. da hora demais. Viajar é bom demais, né, chat? É a coisa boa da vida. Se tem uma coisa boa nessa vida, é viajar, né, chat? Nossa senhora.